vento da porra, velho. Vai descer aí? Bora! Bora! Muito carro aqui, velho! Muito carro! Tá do quê? Tá de segunda? Primeira? Primeira? Segunda? Tá, vai! Só bora! Ele já alcança! Não, muita trepidação. É o que eu falo, rapaziada. Mais torque, menos final, entendeu? Não adianta, não acompanha esse final. Eu vou tentar sair parado agora. Bora sair parado? Bora parado? Parado? Parado. Eu tenho mais chance parado. Vamos lá. Bora, bora parar aqui, vai. Para aí. Vai, como é? Conta até três, como é que é? A terceira buzinada. Vai, buzina então. Vai. É sair com o giro alto. Porém, se você você aumenta o giro dela pra sair, cara, ela inclina, entendeu? Então, não adianta, não tem que sair com ela. Mas mesmo assim ela sai na frente. Mano, eu tava vindo pra cá. Eu dei uma acelerada ali perto do atacadão. Mano, ela fez assim, ó, velho. Nunca tinha feito tão... Foi forte, mano. Forte pra caramba, porque deu uma trepidação lá, tá ligado? Dá pra ir de primeira com ele? Dá pra ir de primeira. A sua dá, essa aqui vai de segunda. Vou voltar de novo, vai ter barulho. Você quer voltar de novo? Não, vou voltar agora. Beleza. Oi? Dá um pilote? Vai, claro, rapaz! Como é que é? Como é que vai? Vamos um pedacinho a volta agora, hein? Como é que você quer que eu vou? Ah, vamos de novo, pô. Só acelerar a moto aí. Caralho. Acelera de boa, hein? Bora. Realizando um sonho meu, hein? Embreagem tá alta? Que delícia!
delícia, mano. Que moto. Meu sonho essa aqui. Olha esse ronco. Caralho, sou apaixonado. Tenho muito vento no peito, né, mano? Essa aqui é mais esportiva. Tô achando a frente dela um pouco leve, hein? Acho que o pneu tá muito cheio. Mas, mano, de moto, tesão, velho. Ô, oh, sonho realizado, mano. Tamo junto, Henrique. Ó, tá de marcha. Tá de marcha leve. Não vou apontar muito porque eu não conheço a moto, né? Primeira vez no pilote. Ih, ganhou. Nossa, que ronco lindo. É a diferença, cara, que eu sinto aqui, ó. O motor dela, eu sinto enchendo. Enquanto da MT, ele já tá cheio, entendeu? Você pode perceber que você escuta o barulho do motor enchendo, ó. Esse é o tesão da Hornet. Tem força, né? Ela dá soco, né, mano? Sim, é o que eu tô falando, ela é suave, né, mano? Ela vai enchendo o motor, essa aí o motor tá cheio já. Só que em compensação desenvolve mais depois. Ela tá em 140, ô, próximo. Sim, 140, é o que eu falei, mano. Nesse aqui, ó. Ô, caralho. É o Fábio, para, certo? Tá ligado, aqui não tô. Tá piscando aí, foi, desligou. Mano, que motinha.